Oi galera do canal Diário de um Deficiente Visual, é isso aí galera. Tô aqui mostrando para você aqui, né, para vocês todos aí do canal Diário de um Deficiente Visual, como é que é aqui o amanhecer no sertão baiano, galera. Olha só o som dos passarinhos. Muito bom, hein, galera? Então é isso aí. Peço a vocês aí, né, que se inscrevem aí no canal, ative o sininho para as notificações e se vocês puderem também compartilhe aí o canal Diário de um Deficiente Visual, tá ok? É isso aí, minha galera. Você chegou no canal certo aqui, o canal Diário de um Deficiente Visual. Bote o dedo aí e aperta o like. Dá um like aí pra nós, que é muito bom para o canal. Olha, galera, como é o amanhecer com o som dos pássaros. Galo cantando. Conto com vocês aí para ajudar o canal, galera. É muito bom, né, galera? Então é isso aí, eu peço a vocês aí que se inscrevem no canal, tá bom? E ative o sininho aí para as notificações. Que Jesus abençoe a todos vocês aí, de todo esse Brasil, aonde esse vídeo estiver chegando no momento, tá ok? É com você mesmo, aí ó, com você aí agora que tá de frente com a telinha do seu celular. Se inscreve aí no canal, compartilha, tá bom? E compartilha aí com seus amigos, familiares. É você mesmo, chegou no canal certo, Diário de um Deficiente Visual. Olha só, o som aí dos pássaros no amanhecer, no sertão. É isso aí, minha galera. Vai ter mais vídeos bons aí para vocês. Então é isso aí. Que Jesus abençoe a cada um e a cada uma de vocês. É, você mesmo, tá no canal certo, Diário de um Deficiente Visual, tá bom? Se inscreve aí e também comenta, fala aí o que vocês estão achando do canal, tá ok? É isso aí, espero o comentário de vocês. Que Jesus abençoe a cada um de vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.